nosso evento, um item que foi falado aqui no palco, eu vou aproveitar e vou pegar os ganchos e provocar as pessoas, tá? Tem que colocar em tela cheia a apresentação, Hans, para o traçador funcionar. Um item que foi falado pelo Cristiano aqui no palco, vocês devem ter reparado, foi cabelo, né? É, tô vendo que é um tema aqui no World Camp. E vocês vão reparar que a gente tem uma variedade de belos cabelos que vão passar pelos palcos aqui pelo teatro e pelo cinema. É, cabelos ou ausências deles, é. Colorações diferentes, variedade muito grande. Vamos receber alguém aqui que tem muito cabelo e muita experiência também. Nosso amigo Daniel já tem mais de 15 anos de experiência com WordPress, uma carreira diversificada entre desenvolvimento, hospedagem, treinamento, gerenciamento de produto. E é uma pessoa fantástica. Um ponto muito bom da comunidade quando a gente vai fazendo os eventos é que a gente faz amigos nesse processo. Acho que depois de tanto tempo nos eventos conhecendo as pessoas, eu fico muito feliz de ver que o evento vai acontecendo, outras pessoas tomaram a frente, estão organizando, mas todo WordCamp que a gente vai, a gente vê que tem amigos ainda ativos participando e multiplicando isso. Então, eu tenho o prazer de chamar mais um grande amigo que a comunidade não só me trouxe, mas trouxe para várias das pessoas que estão aqui. Suma para cá, Daniel Cosma. Sejam muito bem-vindos. Então, valeu, obrigado. É muito legal estar vendo bastante gente aqui. Então, como o Guga comentou, sou o Daniel. Tenho 15 anos de experiência com WordPress, organizei, fiz bastante coisa. Tenho também uma newsletter semanal sobre WordPress chamada The Painel WP. Só por curiosidade, alguém aqui assina o painel? Então, é uma newsletter gratuita onde toda semana eu estou divulgando conteúdo escrito em português, principalmente. Então, quem escrever conteúdo pode vir falar comigo. E eu também fui um dos organizadores da comunidade de Curitiba durante 7 anos. Então, quem quiser também ajuda sobre como é organizar eventos. E aí hoje, eu também queria comentar que eu tenho um apelido, talvez alguns de vocês aqui já conhecem, que eu ganhei da comunidade, é que eu gosto muito, que é Mago do WordPress. Então, esse é o símbolozinho dele. E aí, antes da gente começar, só para a gente garantir que a gente está alinhado, o que eu quero dizer aqui com o WordPress corporativo. Então, ele se diferencia de um site comum em 3 pontos. O primeiro é em relação à escala. Então, o site corporativo ele costuma ter muito acesso, ele costuma ter muitos usuários acessando o painel administrativo para poder atualizar o conteúdo e também ele costuma ter muito conteúdo. A outra coisa é em relação a requisitos. Costuma ter vários requisitos de segurança, às vezes tem algumas certificações e também da complexidade do site em si. Então, tem várias ferramentas que um site corporativo ele precisa estar integrado. E por último, tem muita gente envolvida. Nunca é só uma pessoa que você tem, eu tenho uma coisa para fazer, eu alinho com uma pessoa, deu. Não. Tem que alinhar com, muitas vezes, mais do que uma pessoa do time do marketing, com o time de segurança, com o time de engenharia. Então, é muita gente. E é só para ter uma ideia aqui, quem lida ou trabalha com clientes corporativos hoje em dia? Legal. E quem gostaria de lidar ou trabalhar em um site corporativo? Legal. Então, essa palestra aqui, eu compilei o que eu aprendi nos últimos 10 anos. Então, tem muito slide, são quase 90. Então, eu vou tentar falar bem rapidinho. No final, tem um link para vocês poderem fazer o download. E o primeiro ponto, que eu acredito que é um dos pontos mais polêmicos que tem, é a questão de segurança. É praticamente todo dia sai uma notícia, uma vulnerabilidade nova foi encontrada no WordPress. O WordPress não é seguro, não sei o quê. E aí saiu uma pesquisa bem legal do Petstack sobre o ano passado, uma análise de 2023. E aí ele descobriu que 97% das vulnerabilidades eram de plugins não atualizados.
E aí, se a gente parar para ver essas notícias, a gente vê, olha, é uma falha em um plugin X, em um plugin Y. Não é uma segurança do WordPress, do núcleo do WordPress em si. Então, a primeira coisa que um site corporativo tem que ter é uma rotina de atualização. Isso pode ser algo bem simples, mas muitas vezes vocês que já atendem um site corporativo, vai entrar no site e vê lá, olha, tem um plugin que faz há 2 anos ele não foi desatualizado. Ele não foi atualizado. Então, não tem nem como o WordPress ele ficar seguro assim. Então, a minha recomendação é, no mínimo, uma vez por semana, viu alguma notícia de alguma correção de segurança, isso tem que ser feito na hora. Não dá para esperar. E aí, o que, que dá para utilizar é para ajudar nisso? Tem alguns serviços, aqui eu estou listando 2, que eles conseguem ler de quais são os plugins e temas que usa e a versão do WordPress e falar, olha, tem uma atualização de segurança no WordPress para fazer. E aí talvez alguns de vocês devem estar se pensando, tá, mas não tem um negócio chamado atualização automática no WordPress? Eu não posso simplesmente ativar isso e está tudo certo? Em um site corporativo, infelizmente, não. Porque ele costuma ter muitas integrações, ele costuma ser bem complexo e a chance de algo quebrar é muito grande. Então, toda vez que tem uma atualização, é boa prática ter uma versão do site em um ambiente de testes, você testa, vê a parte mais importante do site, se está tudo tá funcionando, e aí você atualiza isso no ambiente de produção, que é onde o usuário ele está vendo. E aí, tem também alguns serviços para dar uma ajuda nesse tempo enquanto ainda você não atualizou o site. Então, tem 2 tecnologias bem interessantes. A primeira é um firewall, que é uma proteção específica para sites. E um outro é chamado de Virtual Patch, ou então VPatch. Ele sabe algum problema de segurança e ele atualiza no servidor o plugin ou um tema, ou o próprio WordPress que tem um problema. Muitas vezes até antes do código oficial ele ser atualizado. Então, tem algumas soluções no mercado específicas para o WordPress que fazem isso, e isso adiciona uma camada a mais de segurança no site. E aí esses sites também, eles costumam ter muitos usuários. E aí como o tio Ben falou, com muitos usuários vem muita responsabilidade. Então, a primeira coisa que é bem importante fazer em um site assim, é revisar a lista de usuários e garantir que todo mundo que está lá realmente deveria estar acessando o WordPress. E uma empresa grande, normalmente um funcionário, ele pode sair, ele pode mudar de setor e não faz mais sentido essa pessoa ela ter acesso ao WordPress. Então é sempre bem importante estar fazendo essa limpeza e também garantir que esses usuários eles têm as permissões corretas. Então, no WordPress, essas permissões, elas são chamadas de funções. Ele tem, por padrão, 5 funções que mudam bastante a permissão. Então, por exemplo, se você quer publicar um texto no blog e quer colocar, o Daniel, que é o autor desse texto, mas quem vai publicar isso no site é alguém do marketing. Então, o Daniel, dentro do WordPress, ele pode ter a função de colaborador, que é uma pessoa que tem um usuário, ela aparece lá, é na lista de autores, mas não pode publicar nada dentro do WordPress. Então, se por acaso o Daniel entrar no painel, ele não vai conseguir fazer nada. Mas o time de marketing vai conseguir selecionar o Daniel como autor. E alguns plugins criam outras funções que dá para utilizar. Então, normalmente um plugin de SEO tem uma função específica para SEO, e também dá para criar e alterar essas permissões padrões. Tem até aqui uma indicação de um plugin que faz isso. E a função administrador tem que tomar muito cuidado em quem tem acesso, porque dá permissão de fazer tudo no site. Então, quanto menos pessoas tiver, é melhor. Então, normalmente, quem tem essa permissão é só o time técnico e o time de segurança. E é sempre bom ter mais do que uma pessoa, porque caso essa pessoa estiver de férias ou ausente, uma outra pessoa ela pode assumir logando no site. E uma outra coisa, que também com muitos usuários, é importante saber o que eles estão fazendo dentro do painel.
E isso é especialmente crítico quando vai fazer uma análise de um incidente de segurança. E um incidente de segurança que ele pode ser um monte de coisa, até alguém colocou um conteúdo no ar que não deveria ser colocado no ar. Então, existem alguns plugins que registram tudo e até, dependendo da empresa, tem alguns requisitos de segurança. Os dados desse registro aqui, ele deve ser feito de um jeito bem específico no banco de dados. Então, é bom dar uma olhada também nesses requisitos. E aí, também é importante, além de ter um plugin, de ter uma rotina para ver esses registros. É porque não adianta nada de ter eles e ninguém está monitorando para ver se tem alguma atividade suspeita. E aqui ajuda bastante ter alertas. Então, por exemplo, um alerta interessante é: alguém logou como administrador e fora do horário comercial ou no final de semana. Que provavelmente não é um comportamento esperado de ter dentro do site. E aí aconteceu uma vez de um usuário utilizar a mesma senha em vários serviços diferentes. Um desses serviços deu um problema de segurança, vazou a senha dele, e alguém muito esperto falou: vou testar entrar nesse site corporativo aqui usando essa senha, e conseguiu entrar. Isso foi o caso real aqui. E aí, como você faz para impedir isso? Um dos jeitos é utilizar um sistema de autenticação de dois fatores, que também é conhecido como 2FA, onde você tem um outro código, às vezes é no seu celular, tem um código às vezes de 6 dígitos, onde além da sua senha, você precisa digitar esse outro código. Só que é muito importante isso ser obrigatório para todos os usuários. Só que nem todos os plugins de segurança têm essa opção. Aqui eu coloquei um gratuito, onde você pode obrigar, olha, todo mundo precisa criar esse código para poder logar no WordPress. A outra coisa que dá para fazer, que é muito comum em empresas grandes, é ter um login único, que é chamado também de SSO. Então, empresas costumam ter uma conta no Google Workspace ou na Microsoft, onde o usuário utiliza ela para acessar vários outros serviços. E para o usuário aqui isso é ótimo, porque ele tem um login só, né, mais uma senha para memorizar. Para o time de segurança isso é melhor ainda, né, porque eles mantêm todas as atividades num lugar só. Então, se a pessoa ela saiu da empresa, eles bloqueiam num lugar só, a pessoa ela não consegue entrar mais no e-mail e nem mais no WordPress. E aqui tem um plugin que eu utilizei para isso também. E todos os plugins que eu estou passando aqui e serviços, eles são gratuitos. E a outra coisa também é proteger toda a área administrativa do site numa VPN. Então a pessoa ela precisa primeiro se logar nessa VPN e depois disso ela consegue acessar a área administrativa. E o que é a área administrativa? Normalmente é tudo que tem wp-login, wp-admin ou então wp-login.php. Só que uma dica aqui bem importante, e mais um caso real aqui, é cuide bem na hora de criar essa regra de proteção. Porque pode ser que alguém muito esperto, e tem pessoas muito espertas no mundo, fale: beleza, eu vou adicionar mais uma barra, que você pode fazer isso num site. Se você adicionar mais do que uma barra, ele força a atualização da página, e essa pessoa ela conseguiu furar a VPN e entrar no admin. Então, faça essa regra genérica o bastante para pegar vários casos diferentes, para você garantir que a área do admin só vai acessar quem está dentro da VPN. Só que você deixou o WordPress seguro 100%, mas tem um outro jeito de invadir o site que não é pelo WordPress. Alguém tem algum chute? Servidor. Que é você invadindo o servidor. Porque se você invadir o servidor, não atualizou o PHP, o software de servidor ou alguma biblioteca, você tem acesso a todos os arquivos do site e todo o banco de dados, onde tem senha e todas as coisas. Então,
Cuidem do servidor também. Muita gente esquece dessa parte do servidor. É bem importante. E aí, falando em servidor, separe o servidor do site de outras aplicações. Isso aqui ajuda em muita coisa, principalmente se um dos servidores ele for comprometido, isso não compromete as outras coisas e impacta também em desempenho. Se uma aplicação ela estiver tendo muito acesso e o site estiver no mesmo servidor, pode ser que o site caia por causa de muito acesso dessa outra aplicação. E aí, ainda fica a pergunta, tá, legal, eu sei de tudo isso, mas a pessoa X na empresa fala que o WordPress não é seguro. Então, como é que eu convenço? Eu costumo utilizar duas coisas aqui que funcionam bem. Normalmente, pro time de segurança e pessoas mais técnicas, eu costumo passar, o WordPress tem uma página específica de segurança, onde tem um monte de detalhe, e um dos detalhes é, olha, caso tiver algum problema de segurança no WordPress, como o time do WordPress e a comunidade lida com esse problema de segurança. Então, o time de segurança normalmente ama essa página, eles ficam bem mais tranquilos. E para as pessoas que não estão interessadas em muitos detalhes, eu costumo falar alguns dos sites grandes que provavelmente muita gente quer invadir e derrubar. Um exemplo é o site da Casa Branca, o site da NASA e tem mais vários outros. Então, normalmente a pessoa ela fica mais tranquila até quando sabe que esses sites utilizam o WordPress. E aí, falando de publicação, vi aqui que tem bastante gente que mexe com conteúdo. Quando você está lidando em um site que tem muito conteúdo, quem aqui já se perdeu na lista de páginas? Não sabia que a página inicial, final 1, era, na verdade, a versão antiga e a página inicial, final nova, era a versão mais nova que tinha. Então, a primeira dica, ela pode parecer bem simples, mas tem bons títulos descritivos das páginas. Então, eu estou dando alguns exemplos aqui. Aí você pode estar se perguntando, peraí, eu não quero que o meu cliente veja, o meu visitante veja esses títulos. Se você estiver utilizando um plugin de SEO, dá para ter um título interno para o painel e um título externo que o visitante vê. Então, com isso é muito mais fácil de organizar o conteúdo. E dois outros jeitos que tem também, dá para criar essa estrutura aqui. Então, por exemplo, eu tenho e-books e aí tem a lista de todos os e-books dentro de barra e-book. No WordPress dá para fazer isso por dois jeitos. Um jeito sem usar código, já padrão, é utilizando a hierarquia de páginas. E um outro jeito, utilizando o código ou um plugin, é usar um tipo de post personalizado, que também é chamado de custom post type. A diferença no painel em si é na hierarquia de páginas, tudo está dentro de páginas. E no custom post type, isso tem um item separado no menu. Então, a mesma hierarquia aqui, dá para fazer um desses dois jeitos. Isso. Perguntas no final e eu vou estar disponível aqui também para mais perguntas. E uma outra coisa também que tem com muito conteúdo, a gente quer linkar esse conteúdo, agrupar eles para ter, por exemplo, na minha página de serviço, eu quero listar todos os clientes que usam esse serviço, todos os e-books que têm a ver com esse serviço, todos os posts do blog que tem a ver com esse serviço. E o jeito mais fácil que eu encontrei de fazer isso no WordPress é utilizando uma categoria personalizada, que também é conhecida como taxonomia. Com isso eu gosto muito porque do lado de código é só algumas linhas e você pode falar, olha, essa categoria aqui é só para e-book, serviços e clientes. Essa outra é para posts e páginas. E para o usuário fica super fácil de classificar o conteúdo, porque ele pode, no painel, ele seleciona vários itens, vai em edição em massa e fala, olha, todos esses posts aqui, eles são dessa categoria. Então, fica super fácil para ambos. E não sei se vocês já ouviram
ou já tiveram esse caso daqui, já aconteceu muito comigo, o site está lento, tá legal, o que, que é o site lento? A página inicial, ela está lenta, aí você vai ver a página inicial, alguém subiu um monte de imagem de 20 mega, e aí não tem como a página inicial, ela fica rápida. E aí como que você evita isso daqui? Existem alguns plugins para isso, só que eu vi muitas exceções em sites corporativos, então esses plugins eles acabaram não sendo uma opção, porque sempre tinha uma exceção à regra. E aí o melhor jeito que eu encontrei foi ter uma documentação disso. Então a primeira coisa é entender qual é o caso do site, o que, que ele precisa. Então primeiro entender quais são os formatos que devem ser utilizados e falar, para esses formatos, esses são os casos, essas são as regras. A outra coisa é entender quais são os tamanhos de imagens que devem ser enviadas para o site, e aí pode ser desde tamanhos mais específicos para redes sociais ou tamanhos mais genéricos para dentro do post. E aí o item que geralmente sempre foge dessa regra são infográficos, e sites corporativos adoram ter um monte de infográficos, e os usuários também de ver esses infográficos. E tem outros jeitos também no código para fazer isso. Então, se você tem um tema personalizado com elementos personalizados, do lado do código dá para falar, olha, esse elemento ele vai carregar esse tamanho de imagem específico. Isso é uma funcionalidade nativa do WordPress, você pode criar quantos tamanhos de imagens você quiser. E como plano B, eu acho legal utilizar uma CDN. Algumas CDNs têm alguns serviços que automaticamente eles redirecionam o tamanho de imagem. Mas, de novo, sempre como um plano B. O melhor é já enviar as imagens do tamanho correto. E aí, por último, é o peso da imagem. Então, quantos kbytes ou mega ela tem. Então aqui dá para criar algumas regras também do que é um peso aceitável, e é importante também definir como os compressores de imagens devem ser utilizados, que são alguns serviços que deixam a imagem menor. Porque eu não sei se muita gente aqui sabe, o próprio WordPress já faz uma compressão de imagem, e é uma coisa que dá para desabilitar. Então já aconteceu do time de marketing, eles comprimiram uma imagem e aí depois mandou para o WordPress ele comprimiu de novo e ficou horrível a qualidade da imagem, e o problema era, o WordPress é ruim. Não é, era só o fluxo aqui, ele estava incorreto, e até os designers, eles são os melhores parceiros nisso, porque além de vocês que estão cuidando do site, eu acredito que eles são o segundo grupo mais interessado em ter um site bonito com uma boa qualidade visual. Então, formem parcerias, façam com que eles também sejam os guardiões da qualidade do design e do visual do site. E aí, você escreveu tudo isso bonitinho, definiu, montou lá um documento, passou 3 meses, ninguém sabe onde está esse documento, ninguém lembra que foi escrito esse documento. Então, o melhor lugar para documentar isso não é num documento, é na verdade dentro do próprio WordPress. Isso pode ser feito tanto no painel, na página inicial, um item no menu, mas o melhor jeito que eu já encontrei é no próprio campo de upload de imagem, ter lá as instruções. É para post? Então esse é o tamanho. É para rede social? Aquele é o tamanho, que aí o usuário ele não precisa ficar procurando aonde que está essa especificação. E para quem é de SEO, 2 dicas bem rapidinho. Tem plugins para encontrar links quebrados, eles são ótimos, mas exigem muito recurso na hora de varrer todo o site, todo o banco de dados para achar eles. Então, dê uma olhada qual é o horário de pico de visitas do site, escolha o horário que tenha menos visitas e aí rode, porque senão você pode deixar ou o site lento ou até derrubar o site fazendo essa varredura. E tenha regras de quem que pode fazer essa varredura
e quando. E a segunda é, normalmente esses sites têm muito redirecionamento. Então, lidar e gerenciar com isso é algo bem chato. E a maioria dos plugins deixa exportar e importar esses redirecionamentos numa planilha. Isso deixa tudo muito mais fácil. Ainda mais para fazer alinhamento, às vezes, entre várias pessoas. Você manda uma planilha, monta tudo bonitinho e depois importa. E lembre-se sempre de especificar o porquê que aquele redirecionamento ele foi feito. Que uma coisa é certa, daqui a 3 meses, 6 meses, vocês vão esquecer, ou vocês talvez nem estejam mais na empresa. Então é bom isso estar bem documentado. E quem quiser um modo um pouquinho mais avançado, aprenda um pouco de expressão regular, porque às vezes dá para transformar 100 ou mais regras em uma só. Então torna o gerenciamento bem mais fácil. Aqui tem uma indicação de um plugin que faz tudo isso. E aí uma outra coisa é também de sites assim, com muitos acessos, esses sites também eles são muito importantes. Tem um artigo bem legal aqui da WP Rocket, com algumas estatísticas. Uma delas é, cada 1 segundo a mais de carregamento num site em um dispositivo móvel, isso pode impactar até 20% da conversão do site. Isso é muita coisa. Então, literalmente, tempo de carregamento em um site assim é dinheiro. Então a gente quer que o site ele carregue rápido. Então a primeira coisa para fazer é instalar um plugin de cache, de otimização no WordPress. Só que como esses sites eles são mais complexos, não dá para simplesmente instalar, dar um clique, otimizar o meu site e está funcionando. É bem importante testar diferentes tipos de configurações. E aqui o melhor jeito é, crie uma cópia do site em um outro servidor e vá testando diferentes configurações, porque algumas delas vão deixar o site mais lento e algumas vão quebrar o site. Então, é bem importante fazer esses testes. Um plugin que eu gosto bastante, onde tem bastante configuração diferente, dá para poder mudar, dá para cada caso, é esse daqui. E cache acaba sendo um requisito, que é um jeito de, quando alguém acessa o site, não ter que fazer toda a consulta no banco de dados, todas as rotinas de programação, então ele já guarda a página pronta para o usuário. Dá para fazer isso tanto dentro do servidor quanto fora do servidor. E aí quando você está lidando com cache, uma configuração bem padrão é você ter o endereço da página mais os parâmetros. Só que isso traz um problema para sites que recebem tráfego de muitos lugares diferentes, de muitas campanhas, que se vier um acesso para a mesma página do LinkedIn, de um anúncio e do Instagram, para o cache isso vão ser 3 páginas diferentes. Agora imagina um site com muitos anúncios, vai ter muita página. Então, um jeito mais eficiente é você fazer um endereço ignorando os parâmetros, ok? Todas essas visitas viram um cache de uma página só. Só que não é só habilitar isso e está tudo funcionando. Dependendo do site, precisa mudar o jeito que ele foi criado para isso funcionar. Isso é geralmente quando você está fazendo coisas no site utilizando alguns parâmetros no endereço. Um exemplo bem comum são filtros em páginas. Você deu lá, eu só quero ver serviços sobre hospedagem. Aí você colocou lá, é como parâmetro hospedagem. Habilitando o cache, se você estiver fazendo isso em PHP, ele vai parar de funcionar. Então, um jeito de trocar isso é utilizando ou o Rewrite API, ou então o JavaScript usando API. Aí essa configuração do cache ela funciona. E também utilizar uma CDN, um site corporativo, normalmente ele recebe visitas de vários países, é importante que o site ele esteja rápido em todos os países, então pense em uma CDN como um cache em vários servidores do mundo. E uma outra coisa que o WordPress também tem é revisões. Toda vez que você edita um post ou uma página, ele tem um histórico. Esse histórico é chamado de revisões no WordPress. Por padrão, ele não tem limite.
E isso acaba impactando bastante o tamanho do banco de dados e a velocidade do site. Então é bem importante criar um limite para isso. Eu não achei um número mágico para isso ainda. Tem alguns sites que fazem 5. Eu já testei 5 em um caso, não deu certo. Eu aumentei para 20, deu certo. Então vale a pena dar uma testada e conversar com o time de conteúdo. E a outra coisa também é fazer uma limpeza disso. Em um dos casos, essa limpeza diminuiu o tamanho do banco mais do que a metade. Isso deu um impacto significativo de quando a pessoa editava algo no painel, então ela acessava o site sem cache. E também tem um plugin bem legal para descobrir qual consulta no banco de dados está mais lento. Então isso aqui ajuda muito também. E o WordPress nem sempre é a solução mais eficiente para fazer algumas coisas. Então tem muita coisa de segurança que dá para fazer ou numa CDN ou no firewall. E aí você tira essa carga do WordPress. E uma outra coisa também é algo chamado WP Cron, que toda vez que um visitante ele acessa o site, ele ativa esse WP Cron para ver se, por exemplo, está na hora de publicar um post que foi agendado ou não. Agora imagine um site com um monte de visitas, quantas vezes isso é ativado, e aí dá para jogar para o servidor fazer isso. Aí você fala, legal, fiz tudo isso, mas meu site continua lento. E em site corporativo tem um grande causador disso, que normalmente se chama scripts terceiros. O que é isso? É um chatbot, é um monitoramento de visita, é um sistema anti-spam, é um sistema para enriquecer dados, é um outro sistema para remarketing. Tudo isso aqui vai deixar o site muito lento e não tem nada a ver com o WordPress, mas normalmente o WordPress ele acaba sendo o culpado. E uma estratégia que eu já implementei, já vi outros sites também até fazendo, que ajuda muito, é você dividir esses scripts em dois grupos baseado na interação do usuário. E o que é a interação do usuário? É a pessoa visitou o site, mexeu o mouse ou rolou a página. E aí você faz o carregamento dos scripts é baseado nisso. E aí também você quer garantir que o site está no ar. Então você não quer saber por um cliente que o site caiu. Então é muito importante ter algum tipo de monitoramento para saber se o site caiu e avisar todo mundo que é responsável. E algum tipo de monitoramento de erro também. Normalmente são erros de PHP e de JavaScript, principalmente para erro crítico, que nem sempre um erro crítico ele derruba o site inteiro, mas ele pode derrubar uma página super importante enquanto a página inicial, por exemplo, ela está funcionando ainda. E por último, esse é o último item aqui, muita gente acha que o WordPress não é flexível. Eu não sei se vocês já escutaram, se eu visito um site no WordPress, eu sei que é o WordPress, porque o visual é muito limitado, engessado, não dá para fazer um monte de coisa. Ainda bem que isso não é verdade. Praticamente todos os sites são feitos em HTML, CSS e JavaScript. E olha só, o WordPress é HTML, CSS e JavaScript. Então, em relação ao visual do site, o WordPress não tem nenhuma limitação, porque ele utiliza as mesmas tecnologias que os outros sites. E tudo que é possível fazer nisso em PHP, dá para fazer dentro do WordPress. E o WordPress tem até jeitos oficiais de mudar o comportamento do próprio WordPress. E aqui também é legal citar exemplos. Então aqui tem um endereço onde tem uma lista de sites interessantes feitos em WordPress, que eu utilizo isso de novo para mostrar para as pessoas, olha, o WordPress ele é flexível. E também tudo que dá para fazer com JavaScript e PHP dá para ligar com o WordPress. Como a maioria dos serviços hoje em dia tem alguma forma de API, sempre dá para acessar essa API com PHP e JavaScript. E a mesma coisa de outros serviços conversando com o WordPress. E o WordPress tem alguns meios oficiais e não oficiais de fazer isso. E um caso que eu já implementei duas vezes, que foi bem legal, o WordPress era um centro de conteúdo de outros aplicativos, e esses outros aplicativos, quem visitava não fazia a mínima ideia que o conteúdo vinha do WordPress, porque o WordPress era o jeito mais fácil
do conteúdo ser editado é por pessoas não técnicas. E eu acredito que é esse o motivo que a gente está utilizando o WordPress para deixar mais fácil para outras pessoas alterarem o conteúdo. E não tinha como eu falar aqui do WordPress sem falar do editor de blocos, que também é conhecido como Gutenberg. Ele tem muita coisa boa e, para mim, a principal é essa autonomia que ele dá para pessoas não técnicas. Então, até dá para chamar o WordPress de uma ferramenta no-code, low-code, nativa, porque você não precisa saber programar para utilizar ele. Só que, com isso, também muda um pouquinho o jeito de pensar, que a gente está dando muita autonomia para o usuário e eu acho isso algo ótimo. Ele também é muito mais rápido do que os outros construtores de sites que tem. Então, quem utiliza o editor de blocos vê isso. E dá para otimizar bastante a interface. A interface, ela é bem personalizável. Então, tem uma coisa que nem todo mundo sabe, mas dá para falar, olha, tal bloco, só o time de SEO ele pode acessar. Então, dá para fazer um monte de coisa no editor de blocos. Mas, nem tudo são flores. Pelo menos ainda. Como o projeto ele está mudando bastante, a cada nova versão do WordPress tem bastante coisa nova, é muito difícil achar uma documentação e exemplos 100% atualizados. O time de documentação já está trabalhando bastante para resolver isso, mas às vezes é difícil achar exemplos, você achar algo super legal, mas já mudou tudo depois no editor de blocos, porque isso foi publicado há um ano atrás. E uma outra coisa também meio chatinha, que eu vejo muita pouca gente falando, é você desenvolveu um bloco customizado. Esse bloco está sendo utilizado em várias páginas. Você atualizou o código desse bloco, você precisa atualizar manualmente nas páginas. O site não quebra nem nada, mas quando você acessa o editor, precisa atualizar manualmente. Isso é algo ainda que eu acredito que vai ser corrigido no futuro. E aí, para finalizar, uma pergunta que vocês possam estar fazendo é: o WordPress é a melhor ferramenta para um site corporativo? E eu acho que, na verdade, essa não é a pergunta mais importante. A pergunta mais importante é: qual é a solução que atende esses meus requisitos e que vai me dar o melhor retorno sobre o investimento? Um site grande assim, ele está preocupado com isso. E a boa notícia é que o WordPress normalmente é a melhor solução, a melhor resposta para essa pergunta. E é isso. Obrigado, os slides estão aqui para quem quiser. Bastante conhecimento de várias áreas diferentes compartilhadas. A Cristina quer fazer uma pergunta para você, por favor. Vou levar o microfone para você, vamos lá. Meu nome é Cristina de Sá, eu sou produtora de conteúdo. No meu pessoal é o fim de jogo, que sempre uso WordPress, mas a minha dúvida é, eu também sou editora, sou jornalista científica e trabalho para uma sociedade médica. Eu tenho uma dúvida, porque eu sou meio de programação lógica, não entendo nada. Parênteses, bloco não é intuitivo em nada. Eu levo uma surra para usar aquele negócio. Uma surra. Você fica passando o mouse um monte de lugar para poder você conseguir achar o que botão que você tem que fazer. Tá? Esse é um parênteses. Mas foi criado uma URL dentro desse projeto que eu faço parte, e que ele tem o endereço do site, uma barra, um código, outra barra e o nome do lugar onde a pessoa tem que ir, porque existia uma possibilidade desse material, dessa área, ser acessada por fora e não ter ali. Isso atrapalha na indexação do Google, esse tipo de endereço? Atrapalha. Normalmente, quando tem esse código, é que a gente não quer que a pessoa acesse, mas isso é o normalmente. Mas pode ser também uma pessoa que fez isso e não pensou em como deixar o endereço mais fácil.
que infelizmente é o normal, na verdade, de acontecer. Mas é bom garantir, porque sempre tem vários motivos e muitas vezes a gente não sabe o histórico disso. Às vezes, inicialmente, era para não acessar, mas depois acabou sendo. Mas tem gente que também não pensa nisso. Então, acontece. E aí você puxou um ponto legal, ser intuitivo, fácil, tem uma abrangência bem grande de experiências e tipos diferentes. Então, quando eu comento Dom Gutenberg ser mais intuitivo, é mais em relação a outras soluções que tem, mas não é intuitivo o bastante. E eu também já tive experiências de empresas personalizarem tanto o Gutenberg que não era mais a experiência do Gutenberg. Então, às vezes também acontece de estar horrível numa empresa que eu trabalhei no site, todo mundo odiava o editor de blocos. A gente trocou para um outro e depois voltou para o editor de blocos, porque a primeira implementação era super personalizada e aí virou o editor de blocos raiz e todo mundo amou o editor de blocos. Então, vai entender. As pessoas mudam também, né? Tem isso. E eu estou disponível aqui, porque agora a gente vai para outra palestra. Obrigado. Quem tiver qualquer pergunta, não existe pergunta simples ou idiota ou coisa assim, venham falar comigo. Obrigado. Palmas para o Daniel, gente. Com base nos desafios que você citou, né, desafios mais caríssimos de Antipress corporativo, que dicas você deixa? Legal, eu acho que a principal dica é em relação à segurança, que é bem importante ter uma rotina de atualização do WordPress. Então, no mínimo uma vez por semana, e sempre que tiver uma atualização de segurança, é importante parar tudo e fazer essa atualização, porque 97% das vulnerabilidades que são exploradas são de plugins desatualizados. Então é bem importante, sair uma atualização de plugin, atualiza o seu site para ele não ficar vulnerável. E a importância dos profissionais dessa área estarem se atualizando nesses eventos? Então, o WordCamp é bem legal, porque é um evento bem amplo, tanto para quem é desenvolvedor, para quem cria conteúdo, para quem não sabe nada de código, ou às vezes até para quem não conhece o WordPress, que eu tive muito feedback aqui de pessoas que aprenderam muitas coisas e falaram: nossa, eu já vou aplicar amanhã isso no meu dia a dia, que fez muita diferença aprender sobre isso.